Bom pessoal, fala aí, estamos aqui para mais um vídeo. Esse vídeo aqui eu vou estar trazendo Mortal Kombat, beleza? Mobile. Então vamos lá, vamos escolher aqui o teste sua sorte, ok? Vamos lá. É, escolhi uma boa, não, mas tá bom. Provavelmente eu vou ter que vender porque eu já tenho. Ok. Então vamos lá, cara. Vamos ver o que que a gente vai fazer aqui. Torre Lin Kuei. Conquista a Torre Lin Kuei para ganhar uma carta Sub-Zero Diamante. E desbloquear um novo Brutality para Sub-Zero. O que que tem isso aqui, cara? Tem uns tempos já que eu não venho aqui. Mas não é hora de comprar, não. Loja, vamos ver o que tem nessa loja aqui. Grande pacote da Torre de Lin Kuei. Pacote iniciante, ok. Isso aqui é tudo pacote comprado. Isso foi pacote diamante de chino sombrio. Pacote diamante. Pacote Diamante Guerra Fria, pacote Exoterra Elite, para melhoria do desafio ancestral, operações especiais. Não, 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 valeu. Que tem chance de vir aqui, cara? Abre esse pacote de MK11, cara, a gente pode ter a chance de escolher também os caras de MK11, Scorpion MK11, do Sub-Zero, MK11 Diamante. Isso aqui, o que que tem aqui? Uma carta de personagem, duas cartas aleatórias. Exterminador do Destino, que é isso? São novos personagens, né, cara? Isso aqui tem a chance de vir algum personagem da Exoterra Diamante, né? Enfim, são 450 almas. Beleza. Personagem atualizado e maximizado. Enfim, cara, pra mim comprar eu vou juntar mais almas. Eu sei que eu tenho almas suficientes, mas. Mas eu não vou gastar agora. Ganhei mais algumas almas aí. Ok. O que eu vou fazer aqui agora, cara? Torre de Shao Kahn. Deixa eu ver. Ok, eu vou fazer essa torre aqui. Exaustão, dano de submundo e artistas marciais muito reduzido. Liu Kang é o que? Deixa eu ver aqui. Deixa eu escolher bons representantes, né? Porque ele é artista marcial e submundo. Ok. Exoterra e submundo, ok. Cão vai caçar. Ok. Será que esse time é o ideal, cara? Equipe 1, deixa eu ver o que que eu tenho aqui. Deixa eu editar aqui. Johnny Cage, ele é o quê? Deixa eu ver. Ele é operações especiais, então ele vai ficar no lugar aqui do Leatherface. Ok. Ok.
Tem que escolher bem o adversário, porque senão perder isso aqui não é uma boa. Toque, vamos lá. Depois eu vou me aprofundar mais um jogo, porque chegou muita coisa nova e eu não tenho jogado o jogo, entendeu? Chegou personagem novo, enfim. Bora lá. Quem tá começando o jogo, cara, sinceramente, sofre nessa torre de Shao Kahn, porque não tem os personagens fortes, então. Aí fica muito complicado, entendeu? Esse Johnny Cage aqui, ele é muito bom. Eu pelo menos acho. É o último aqui, ó, pra acabar com uma vez com ele aqui. Eu, lógico, já tenho minha conta bem upada já, eu jogo tem, aqui tem anos, então. Não tem muita dificuldade, entendeu? Quem tá começando assim, tem dificuldade bastante, cara. Vitória. Tem muito personagem que eu tenho que coletar ainda, cara. Um fragmento de espírito. Isso é bom também. Próxima partida aí. Mortal Kombat, ele atualizou, cara. Eu preferia mais a antiga atualização dele. Enfurecido, o poder dos inimigos aumenta rapidamente. Tranquilo. Isso não vai ser problema, não. Só o meu Johnny Cage, cara, já é o suficiente pra bater no grupo inteiro. Então. Ok, inimigo enfurecido, deixa eu ver. O Shao Kahn tem que apelar, cara. Você não pode perder aqui esse fragmento de espírito do Shao Kahn. O Shao Kahn, eu tenho que liquidar ele ainda. Ele tá bem forte, né? Mas. Tem que melhorar ele mais ainda. Mas isso ele já tá ali no máximo. Aqui você tem que ser pelão, cara. Tem jeito. Deixa bater pra pelo menos dar um fatality aqui. Olha lá, tira muito pouco dano. Tá elitizado no Johnny Cage, lógico. Só bater mais um pouquinho que eu vou usar o terceiro golpe especial aqui. Aí, ó. O YouTube não gosta muito não, mas tá ok. Composição de elenco. Ok, vamos para a última luta aí, cara. Vamos lá. Tô com 684 fragmentos de espírito. Ok, eu tenho que ver se vai dar depois. Tem a chance de ganhar mais um fragmento aí. Desequilíbrio. Sua equipe foi pega desprevenida. Trocas aleatórias, ok. Faz diferença, não. Tá tudo forte mesmo. Esse aqui, quando você bate nele, você perde vida, porque, sei lá, acho que é tóxico.
Olha esses espinhos dele também, entendeu? Só usar isso aqui já era. Acabou. Vou ganhar mais um fragmento de espírito aqui da do caça-relíquias. Eu não sei quanto que é o caça-relíquias que vai vir aí, mas eu acho que eu já vou estar meio que preparado já. Mais um fragmento. Eu tenho que fazer aqueles desafios, cara. Mesmo tendo já alguns personagens repetidos, eu vou ter que fazer porque pra ganhar mais almas e mais moedas aqui, por mais que eu já tenha bastante, né? Mas sempre juntar mais é melhor, né? Eu vou tirar o canto, que ainda não tem casca de liga disponível. Mas enfim, depois eu trago um próximo vídeo isso aí, beleza? Se o feedback foi maneiro. Seguinte, se inscreve aí no canal se não for inscrito, ativa o primeiro sininho de notificações. Deixa o like se gostou, se não gostou também deixa o like pra ajudar, ok? Pega e compartilha o vídeo aí nas suas redes sociais, ok? Valeu aí, fui, até a próxima aí.